tem a ver com a tradução das guidelines do projeto Driver, e já hoje de manhã, numa intervenção que foi feita, pudemos ver a importância que a utilização destas guidelines tem para depois podermos integrar o projeto nas iniciativas europeias, que é um dos objetivos. A Universidade de Minho ficou responsável por organizar ainda a conferência, esta conferência onde estamos, e que, na minha opinião, está a correr bastante bem e com intervenções bastante relevantes. E também, não menos importante, toda a componente de comunicação, disseminação e informação. Estamos a falar aqui de produção de materiais, elaboração de websites e ações de disseminação e comunicação, bem como ações de formação. O projeto previa a disponibilização de vários empregáveis. Portanto, as guidelines, a tradução das guidelines do Driver, o documento de interoperabilidade, a produção de material de comunicação, disseminação e informação, a realização da conferência do Open Access, a entrega do meta-repositório, o serviço de alojamento do repositório institucional, todos eles estão felizmente executados. Tem um estrisco na conferência, porque ainda não acabamos, naturalmente. Em termos de indicadores de execução, aquilo que nós nos propusemos fazer foi integrar três repositórios institucionais já existentes e configurar três repositórios em serviço de alojamento, e infelizmente conseguimos ultrapassar essas metas, pois configuramos a recolha para 5 repositórios institucionais já existentes e disponibilizamos 5 repositórios alojados centralmente. A lista de instituições que está a participar nesta fase está neste PowerPoint. Nós, do ponto de vista de serviço de alojamento repositório, temos repositório aberto, repositório do ZUC, da UTL, da Universidade dos Açores e da Universidade do Algarve. Como repositórios que já existiam, temos o Estudo Geral da Universidade de Coimbra, os que têm, o repositório da FCT, o repositório da Universidade do Minho, o repositório da Universidade do Porto. Nós tentámos também, isto foi também por falta de tempo, integrar a Universidade da Madeira e de Lisboa, só que não conseguimos fazê-lo neste período de tempo. De qualquer das maneiras, isto era para ficarem com uma ideia do número de instituições que está envolvida, mas o nosso objetivo é que isto venha a crescer, quer do ponto de vista de SARIS, quer do ponto de vista dos outros repositórios. Em termos de serviços, aquilo que este projeto pretende disponibilizar é um portal e um validador RECAP. Este validador é uma ferramenta que valida os repositórios institucionais que estão alojados nas próprias instituições, já que essa preocupação no SHARI é menos premente. O serviço de alojamento de meta-repositório institucional, temos também um serviço de apoio para a administração, para o utilizador, ou administrador, não é para o utilizador, e também comunicação, disseminação e informação. Em relação ao RECAP, ao portal RECAP, o Eloy irá apresentá-lo detalhadamente, por isso não vou estar aqui muito tempo. Em relação aos serviços SHARI, gostaria de referir que estão alojados numa plataforma de alta disponibilidade. Nós ainda, no próximo mês de janeiro, ainda vamos fazer algumas alterações, ainda não está como gostaríamos que estivesse, não houve tempo. Está alojado no nosso Central de Rede Nacional de Ensino e Investigação e tem uma mais-valia muito grande, que é dispensa as instituições, sobretudo aquelas que têm menos recursos, de fazer as tarefas de gestão de infraestruturas, de gestão das aplicações, os backups, a monitorização, a alarmística, assegurar que está 24/7 disponível, todas as gestões de estatísticas, portanto, concentram-se essencialmente no negócio e naquilo que é importante, em fazer o depósito e mostrar a sua produção científica. Este serviço tem disponibilidade para alojar até 1 TB de informação, que é muito, não é? Tem o serviço de indexação automática no meta-repositório
E também aqui, como vocês podem ver, através dos repositórios que estão ao lado, não são todos visíveis, mas nós preservamos a identidade corporativa de cada uma das instituições. Não é por estar alojado centralmente, praticamente não se vê. Isso é bom porque as instituições sentem o projeto, que o projeto é mais seu, se calhar é mais seu, isso é positivo. Em relação ao suporte, como eu disse anteriormente, temos o apoio na gestão e configuração do Xariz. Portanto, há aqui uma componente que é gerida centralmente, que tem a ver com o código base, as administrações base que não são, que não podem ser intervencionadas ao nível da instituição, mas depois há um conjunto de configurações que pode ser feito pela instituição e nesses casos nós damos apoio até para questões de workflows, etc. Damos apoio àquelas que não têm o SARI, que têm um repositório institucional para fazer o ADES para ser disponibilizado no portal. E também o aconselhamento em geral sobre questões de open access, é isto, são estas três ações de suporte que nós pretendemos fazer. Em termos de comunicação e disseminação, aquilo que foi preparado foi um modelo de plano de comunicação, que tem um manual de instruções para divulgar e promover os repositórios nacionais em cada uma das instituições. Existe um slide, dois slides sets, um para dirigentes, para transmitir a importância do Open Access e o outro para investigadores e docentes para promover o Open Access e o auto-arquivo junto dos autores. Existe também um desdobrável Open Access que está nas pastas que foram entregues à entrada, nas pastas da conferência. O objetivo do desdobrável é ter o branding também da própria instituição e, portanto, nós vamos disponibilizar o desdobrável num formato que possa ser editado e customizado à medida de cada uma das instituições. E, finalmente, um vídeo destinado a promover os benefícios da Open Access. Sabemos que a comunicação e a disseminação são extremamente importantes para o sucesso do projeto e conseguimos produzir toda esta informação que achamos que é uma boa base de partida.